Boa tarde, meu nome é Maria Eduarda, eu sou do município de Araruama. Eu me candidatei para ser mesa porque eu acho que é uma boa oportunidade de aprendizado, mas mais que isso, eu acho que eu tenho competência suficiente para ser uma boa presidente da comissão. Eu sempre quis participar do Parlamento Juvenil, está sendo um sonho sendo realizado, mas eu acredito que eu posso fazer mais que isso, eu posso ser mais do que eu já fui em vários momentos, e eu creio que eu consigo, sim, me mostrar competente o suficiente para arcar com todas as responsabilidades de ser presidente da comissão. Então, esse foi o principal motivo pelo qual eu me candidatei. E eu tenho certeza absoluta que, caso eu ganhe isso, eu vou fazer jus ao meu depoimento agora, eu vou fazer jus a tudo que está sendo falado. E é isso, gente. Muito obrigada pelo ouvir. E obrigada. Bruno Philips. Boa tarde, gente. Meu nome é Bruno Felipe. Eu sou do município de Itaguaí. O motivo para eu ter me candidatado à presidência da comissão é ter a chance de representar essa comissão, levar os pedidos e as decisões até as reuniões finais. Como ela falou, eu acho também que eu tenho alguma competência para poder representar a vocês. E peço a vocês esse voto de confiança novamente para poder representar vocês, representar a comissão, ouvir a vocês e levar a quem pode fazer esse resultado final. Tá bom? Eu confio em vocês e peço a vocês um voto de confiança em mim. Tá bom? Obrigado. Caio Luiz. Boa tarde, colegas deputados. Sou Caio Luiz, de Duque de Caxias. E eu me candidatei à presidência da comissão por achar que eu tenho a competência de seguir com os trabalhos na casa. E também eu gostaria de falar, para a gente pensar agora, no que essa comissão vai entregar para a sociedade lá fora. Qual projeto que a gente vai avaliar sendo bom e qual projeto que a gente vai avaliar não sendo. Qual que a gente acha que é o melhor que a gente possa entregar para a sociedade no atual momento. E também gostaria de dizer que, à frente da presidência da Casa, eu vou enfatizar o ponto da gente analisar o projeto e não a pessoa que fez o projeto, porque o importante é o que está escrito no projeto, não é se a pessoa segue um tal ponto ideológico ou segue outro. A gente tem que ver o projeto, porque a gente não está vendo coisas aqui que vão beneficiar só a gente ou só coisas internas do Parlamento Juvenil. A gente está vendo uma coisa que vai beneficiar o Estado inteiro e muitas pessoas. Então, eu peço a confiança de vocês, caros deputados, peço o voto de confiança de vocês e tenho a certeza de que, se eu sentar nessa mesa hoje, seguirei com os trabalhos e focando nesses dois pontos: entregar o melhor para a população do Rio de Janeiro, fazer com que essa comissão entregue o melhor, porque eu sei que nós somos capazes, e também enfocar nesse ponto de não ter a discriminação do projeto por conta da pessoa, que a gente está aqui para ver o melhor para nossos familiares, nossos conhecidos e até para quem a gente não conhece. Porque tem muita coisa de errado, como a gente viu na eleição da mesa, o pessoal subiu no plenário lá para falar sobre as coisas de errado que tem. Tem muita coisa boa também no estado de Rio de Janeiro, a gente tem que enfatizar isso também. Mas eu vou tentar focar nesses dois pontos e eu peço muito obrigado aí por terem ouvido e peço esse voto de confiança.
declara. Boa tarde a todos. Meu nome é Maria Clara, eu sou do município de Taucara. Vim aqui concorrer à presidência porque eu acho que o melhor trabalho não é aquele que a gente trabalha sozinho, e sim aquele que a gente trabalha em equipe. Então, eu conto com o voto de vocês para que a gente possa trabalhar juntos e que não só a minha opinião prevaleça, mas sim a do conjunto. E que... aqui, a gente não tem que pensar só porque fulano é A, fulano é B, como que eu gostei muito que o Caio Luiz falou, a gente tem que pensar no projeto e não na pessoa, porque a pessoa não importa, importa é o que está escrito. E é isso. E eu peço que cada um de vocês possa depositar em mim o seu voto de confiança e desejo boa sorte a todos os outros candidatos. Jéssica? Boa tarde, gente. Desculpa a minha voz. Meu nome é Jéssica Lopes, eu sou do Rio de Janeiro. Eu me candidatei à presidência, como os outros falaram, eu acho que eu tenho competência. Eu acho que todos nós temos que trabalhar em equipe, porque todos os projetos que vão para lá, eles não vão estar representando aqui a gente, o parlamento, ele vai estar representando o Estado todo. A gente não só pode ajudar vidas, como também podemos atrapalhar muitas vidas. Então, a gente tem que pensar em tudo certinho, como que vai ali. Então, eu espero que a gente possa trabalhar juntos, que vocês me dão um voto de confiança. É isso, obrigada pela atenção. Boa tarde a todos. Me chamo Matheus, represento a cidade de Maricá. Bom, eu queria primeiro fazer um pedido a todos. Eu peço que os senhores votem com consciência, que os senhores votem pensando no cenário político atual do Brasil, do Estado do Rio de Janeiro. Eu peço que os senhores tenham em mente o quê? Façam a seguinte pergunta. Eu quero representar a velha política fluminense, a velha política brasileira, ou eu quero renovar, ou eu quero fazer jus ao nome do parlamento, parlamento juvenil, ou eu quero ser uma nova fonte de esperança para esse Estado. Bom, se a sua resposta for que você quer ser diferente, bom, conte comigo para te ajudar, meu amigo. Porque nós não podemos ser coniventes com velhas práticas. Nós não podemos ser coniventes com votação por amizade, por coligação. Nós não podemos ser coniventes com esse sistema que se instaurou no Brasil e que ainda prevalece, infelizmente. Nós temos que ser diferentes. Nós temos que representar a mudança. Bom, acredito que todos aqui, assim como eu, se indignaram com tudo o que aconteceu e tudo o que acontece no Brasil e no Rio de Janeiro. E, por isso, se candidataram, lutaram e hoje estão aqui. Se você, assim como eu, odeia a velha prática política, a corrupção e a falta de caráter, moralidade e ética dentro desse cenário, eu conto com o seu voto. Eu prometo e tenho certeza que tenho capacidade para conduzir os trabalhos dessa comissão da melhor forma possível. Em respeito a vocês, à população fluminense, naqueles que nos elegeram, naqueles que nos confiaram esse cargo. Porque se eles nos votaram em nós, se eles confiaram a nós esse cargo, é porque eles acreditam em nós. E nós devemos acreditar em nós. Bom, eu prometo, como presidente dessa comissão, conduzir os trabalhos da melhor forma, votar pelo projeto, representar o melhor projeto que seja melhor, não votar por amizade, coligação. Senhores, como o Rio de Janeiro está hoje, não dá para ficar. Eu creio que aqui eu tenho 25 colegas que, juntamente comigo, estão dispostos para mudar esse Estado. E se vocês, assim como eu, querem mudar a situação que vivemos hoje, eu peço seu voto. Muito obrigado. Vamos sortear agora três nomes. Esse não foi o Matheus? Ah, perdão.
Boa tarde a todos os deputados. Sou presente. É, vou ler uma colinha aqui que eu fiz, porque senão a gente fica muito nervoso. Mas vamos lá. Nosso mundo é do tamanho que conhecemos. E eu acredito que precisamos expandir esse conhecimento, não limitando só a capital, mas abrindo as alas para o interior também. Tenho o protagonismo. Não estou aqui para gerar divergências, mas para ser a fonte de união entre todos os parlamentares. A minha candidatura não é só apenas para que a juventude da Baixada... Não só para que seja para a Baixada Litorânea. Peço desculpa novamente. Baixada Litorânea. Possa ter sua voz aqui nesse espaço democrático, mas também para que eu possa ser o canal de diálogo na comissão, que transcende as divergências políticas dos parlamentares, de forma técnica e imparcial, tendo como um objetivo em comum a aprovação de boas ideias para o nosso Estado do Rio de Janeiro. Por isso, conto com o seu voto e o voto... Conto com o voto de cada um. Peço desculpa aqui novamente, porque fiquei nervoso. Estava com o celular. Eu pego sempre a ideia do Wanderson, da caneta. Aí o celular não permite a gente ficar assim. Ó. Mas peço desculpa aí. Conto com o seu voto. Que possamos fazer a diferença no nosso Estado e que eu possa dirigir a comissão para fazer um ótimo trabalho junto com todos aqui. Porque... isso daqui é uma boa ideia para o nosso Estado. Vamos levar projeto, vamos levar benefícios para a nossa população. E isso é o que eu conto com vocês. Eu conto com o apoio, o voto de vocês, e que possamos dirigir e seguir à frente. Muito obrigado. Boa tarde. Eu vou tentar ajudar um pouquinho para facilitar a feitura aí das proposições. Eu estava explicando ali nas outras salas, o processo legislativo começa, um dos 70 deputados dá entrada na secretaria da mesa numa proposição. E aí é formado um projetinho assim. Aí a secretaria da mesa, de acordo com o assunto, ela vai dizer por quais comissões o projeto vai passar. Nós somos 36 comissões. Então, por exemplo, esse aqui, que é enfrentamento às medidas de contenção do coronavírus. Aí, a Secretaria da Mesa achou por bem passar CCJ, que quase todos passam pela CCJ, depois orçamento, que vai mexer com orçamento, direitos humanos, enfim. Tem uma série de comissões aqui por onde esse projeto precisa passar antes de voltar para o plenário. A CCJ, que é a primeira, ela tem três formas de interromper o projeto. Ela pegou o projeto... Dependendo do parecer, vai para arquivo, ele morre. Quais são esses meios de parar com o processo legislativo? É se o projeto é inconstitucional ou ilegal, né, ou injurídico, porque, às vezes, é um assunto que não é competência do Estado, é competência de outra esfera. Então, de cara, a CCJ fala, ó, isso aqui não dá. E aí vai para arquivo, ele morre. E para ser inconstitucional, tem que ser unânime, são 7 membros da CCJ. Os 7 membros têm que votar pela inconstitucionalidade. Se tiver um voto divergente, ele continua para a segunda, para a terceira. Tá? Então, essa é a primeira forma. A segunda forma é se for um assunto que já existe. Isso vocês têm que tomar cuidado. Um assunto que já existe outro projeto igual. Então, esse projeto aqui vai ser anexado a um anterior, que já tem um assunto. Então, esse aqui morre. Ele vai ser grudadinho assim, morre.
E se esse primeiro projeto lá anterior já virou até lei, aí é prejudicado. Então, são essas três coisas: inconstitucionalidade, anexação e prejudicabilidade. O projeto nem continua. Se não receber nenhum desses pareceres, ele continua aqui nas outras comissões. Aí ele vai receber parecer de todas as comissões e vai voltar para o plenário, para em plenário votarem os pareceres. Lá em plenário, aí existe uma coisa que se chama segunda discussão, que a gente não tem tempo de fazer aqui. Ele pode receber emendas de plenário. Aí ele volta, depois das emendas de plenário, volta para a primeira comissão e faz todo o percurso. Aí já não é para dar parecer ao projeto, é parecer às emendas de plenário. Depois de todos os pareceres às emendas, retorna para o plenário pela segunda vez para ir aprovar ou não o projeto. Aí, sim, ele vai para autógrafo, vai para o governador para ser sancionado ou votado. O que acontece é que a gente, aqui na prática, né, a gente tem vários recursos para interromper esse processo legislativo por alguma necessidade. Por exemplo, às vezes é um assunto como esse aqui, da saúde, e a gente acha que não tem informações suficientes para eu dar o parecer, está faltando aqui. Será que a Secretaria de Saúde vai ser favorável a isso aqui, vai impactar? Então, aí, o deputado tem essa prerrogativa de baixar em diligência uma secretaria para pegar mais informações, para depois voltar para poder dar o parecer mais profundo. Né? Outra coisa que se pode fazer é pedir vistas, quando ele também quer se aprofundar aqui no assunto, ou retirar de pauta. Então, o processo, nesse meio do caminho, ele pode ser interrompido de várias formas. As emendas de plenário, quando ele recebe, a gente pode ser favorável à emenda, pode ser contrário, ou pode querer completar. Se a emenda não está totalmente boa, então, a gente faz uma subemenda à emenda. Existe também isso. Mas, assim, a gente não vai poder, infelizmente, não tem tempo para isso, né? Vocês vão fazer os projetos tomando cuidado. A gente tomou o cuidado que isso acontece aqui. O autor do projeto, ele não pode ser relator do próprio projeto, senão, claro, ele sempre vai ser favorável ao projeto dele. Então, a sua proposição, por exemplo, quem vai analisar, quem vai dar o relatório, o parecer, é outra comissão, outro relator, tá? Não vai ser o autor. Então, o relator não pode ser nem autor do projeto, e, no nosso caso aqui, nem autor das emendas de plenário. Então, a gente tem que sempre fugir, isso é regra. Aí isso vai ocorrer aqui também. E outra coisa que vocês têm que observar é a forma de fazer a proposição. Toda proposição tem que ter uma emenda, né, que é um sumáriozinho do que acontece, que geralmente aquilo está também no artigo 1º. E aí vai. E no final, por exemplo, tem que ter a cláusula de vigência. Esta lei entra em vigor quando? No momento da publicação, ou daqui a 100 dias? Né? Então, se não tiver também essas etapas, o projeto não vai ser aprovado. Não é só o assunto que interessa. Claro que o assunto tem que ser relevante, tem que ser um assunto que não tenha sido já elencado. Não existe a lei disso, porque senão, como eu falei, é prejudicado ou anexado. Então, esse trabalho de vocês vai passar por esse crivo aí. Tá? Mas o processo legislativo é basicamente isso. Alguém tem alguma dúvida? Está tudo certo? Essa sala é a única que não tem dúvida. Que bom, né? Então, tem que ter. Sempre tem isso. É emenda, né? E aí depois tem os artigos, artigo 1º, 2º. Às vezes basta dois artigos, tem que ter no mínimo dois, que é o artigo 1º, que geralmente é mais ou menos o que está escrito na emenda, e o artigo 2º, que é a cláusula de vigência. Pelo menos esses dois. Um projeto com um artigo só, alguma coisa está errada, já está errado. Tá? E aí tenta, na justificativa também, dizer o porquê que você está fazendo esse projeto. Pode existir assunto igual da seguinte forma: eu fiz um projeto assim, altera a lei tal, uma lei já existente, incluindo o município tal, com, sei lá. Mas aí, nesse caso, o assunto é igual, só que eu não estou criando uma nova lei, eu estou completando a lei. Então, nesse caso, pode repetir o assunto. Só nesse caso. Tá bem? Boa sorte aí para vocês, parabéns por vocês estarem aqui. Diga. Sim. Eu queria saber formas fáceis, complexas, difíceis do projeto de conseguir voltar. Voltar depois da anexação. Aí existe um recurso que o autor faz
no caso a CCJ ou a comissão que deu a anexação, que a anexação, qualquer comissão pode dar a anexação. Porque às vezes acontece também, a CCJ deu um parecer e não reparou que o assunto é semelhante, ou não achou que o assunto é tão igual assim. Mas aí a segunda comissão já falou, opa, não, para mim é igual. Aí a segunda comissão, enfim, alguém deu pela anexação, a princípio o projeto morre. A gente vai fazer um ofício à presidência da casa comunicando que o assunto é igual e o presidente, se der o ok, ele vai para o arquivo. Aí o autor do projeto tem tantos dias para entrar com recurso pedindo a desanexação. Aí, nesse caso, vai voltar para a comissão e ela vai reanalisar. Acontece muito, aí isso é questão política, eu sou do partido dele, é desagradável dar uma prejudicabilidade, eu vou tentar salvar esse projeto. Aí ele vai pegar aquele projeto, vai fazer algumas emendas para tentar adequar, para ele não ser mais idêntico ao anterior, sabe? Acontece muito. E aí, claro, isso gera uma polêmica, porque às vezes a gente vê nitidamente que ele só está querendo salvar um projeto porque é daquele partido. Às vezes, não. De fato, não. Tem como salvar, sabe? Então, aí, essa coisa política, isso é que é mais interessante, né? Que é essa briga toda. Porque, claro, todo mundo quer ser autor de um projeto, de um bom projeto. E aí fica essa briga aí. Existe também o recurso que a gente faz com emendas. Às vezes, tem tantas emendas que a gente conclui por substitutivo. Quando a gente faz um substitutivo que vai substituir aquele projeto inicial. Você não está tirando a autoria da primeira pessoa. Só que isso no nosso regimento ele não é claro, ele não fala assim, tantos por cento, se você modificou tantos por cento desse projeto, você é obrigatório concluir por substitutivo. Não existe. Diz assim, se você mudar substancialmente o projeto, o que é substancialmente? Né? Mas acontece isso, de serem tantas emendas para poder salvar o projeto, que aí, às vezes, o relator acaba concluindo por um substitutivo que praticamente vai substituir toda essa proposição inicial. E aí, quando alguma comissão dá substitutivo, aí interrompe e volta tudo para a primeira comissão, que é a CCJ, que é como se fosse um novo projeto. Isso tudo atrasa um pouco o processo legislativo, né? E aí vai de cada relator tentar ajudar ou não o autor, sabe? Mas, de cara, tem coisas que não têm salvação. É inconstitucional, não tem o que fazer. Porque, senão, vai chegar lá na frente, o governador vai vetar. Então, é um trabalho danado para chegar lá o governador. Opa, isso aqui não pode. Então, é claro que existe essa articulação, que eu já vi aqui nas outras salas, vocês se articulando até para poder eleger o presidente. Isso é, né, é viável, claro, mas dentro da norma que já existe. Não dá para também fazer muito fora disso. Tá bom? Boa sorte aí. Sim. Em relação ao meu projeto de lei. Porque no dia da publicação do meu projeto, ele não salvou a forma do meu projeto, da minha lei funcionaria. E eu só vi isso quando eu cheguei aqui. E eu tenho a forma do meu projeto de lei anotada aqui. Então, forma que você diz, forma de escrita, sim? Sim. Modificaram o seu projeto? É, porque não salvou. Salvou a minha emenda, salvou a minha justificativa, mas o projeto de lei em si não salvou. Estranho. Na hora da publicação do site. No caso, nesse caso, acontece isso também na prática, a gente, no caso, republica, né, republica por haver saído com incorreções no diário da forma correta, mas aí tem que averiguar, você tem como provar que você deu entrada da forma correta? Olha, então, isso final, é um caso a fazer. No final dos trabalhos do dia, você me diz qual é o seu projeto, a gente vê se refaz, se publica, conforme alguma alteração, for. Tá bom? Isso é um artifício que a gente tem, realmente. Às vezes, acontece da gente omitir. Aí tinha que sair no diário e tal, e, porventura, a gente mandou para a publicação, aqui tem um setor, né, de atas e publicações, e eles omitiram. Aí existe isso, você botar omitido no DO tal, ou, então, republicado por haver saído com correções. Aí, nesse caso, tem que republicar. Tá? Se você conseguir provar que você deu entrada, por isso que quando os deputados dão entrada em projeto na Secretaria da Mesa, eles vêm com uma cópiazinha e reciba para dizer, ó, foi assim que eu entreguei. Se alguém modificar, ele tem a prova. Mas no seu caso, é claro, mas se for o caso, tá? No final, a gente vê o seu projeto, a gente boa pode tarde aí. Vamos dar prosseguimento à escolha do presidente. Tatiana, muito obrigado. Imagina. Estou lá na salinha que hoje, pessoal, por acaso, o nosso presidente da CCJ, não sei se vocês estão acompanhando, presidente da
dando prosseguimento à escolha do presidente, o sorteio tirou o nome do Bruno, Maria Clara e Jéssica. São os três nomes sorteados. Tá? Eu vou passar o microfone agora e vocês dizem quem vocês escolhem dentre esses três nomes. Bruno, Maria Clara e Jéssica. Ok? Passar o microfone nessa parte, depois a gente joga o microfone para outra, para o lado direito. Ok? Começar daqui. Bruno. Bruno. Maria Clara. Peraí, eu tenho que fazer a contabilidade aqui. Bruno, um voto. Maria Clara, um voto. Maria Clara. Maria Clara, dois votos. Posso falar? Pode dar para você. Maria Clara. Bruno. Bruno. Maria Clara. Maria Clara. Bruno. Maria Clara. Bruno. Maria Clara. Maria Clara. Maria Clara. Maria Clara. Bruno. Bruno Felipe. Maria Clara. Maria Clara. Eu posso votar em mim mesmo? Bruno. Maria Clara. Maria Clara. Maria Eduarda. Ah, peço desculpa. São três nomes, Bruno, Maria Clara e Jéssica. Maria Clara, então. Maria Clara. Bruno. Todos falaram? Mudou tudo aí? Maria Clara teve 16 votos, Bruno teve 9 votos. A presidente é Maria Clara Faria. Salva de palmas para Maria Clara. Deputada Maria Clara, se quiser vir aqui à mesa, assumir a presidência dos trabalhos. Bruno, você foi o segundo votado. Você pode vir também aqui para a mesa.
Desculpa, com licença. Boa tarde a todos, colegas deputados. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, segundo a minha família, e terceiro, vocês, por cada voto. E faço jus do meu discurso, onde eu disse que quero trabalhar junto com cada um de vocês. E é isso, que possamos votar em todos os projetos, lendo, entendendo e pensando no que o projeto de fato diz, e não por amizade. E declaro aberta a primeira reunião extraordinária da Comissão Parlamentar e conto com a presença dos deputados. Vamos começar o sorteio dos relatores. Se você quiser consultar, está aqui, tá bom? Tem isso aqui, é um livro meu, isso aqui está numerado. O livro original não está numerado. Tá? Bruno, tem uma relação aí contigo também, né? Primeiro nome,
Neemias Oliveira, de Belfort Roxo. Sorteado para relatar a proposição de André Luiz, de São Pedro da Aldeia. Vocês têm caderno de proposições aí? Sim. Tá, então, quem quiser ver qual é, qual é a proposição, o parlamentar quiser ver qual é a proposição, já pode acessar. Segundo nome. Lohan dos Santos, Nascimento Abreu, de Itaboraí. Sorteou a proposição de Marcela Ferreira, de Saquarema. Terceiro nome, Eloá Marques da Silva, de Itaperuna. Sorteou a proposição de Maria Eduarda, de Saquarema. Só lembrando que essas proposições são da Comissão C. Vocês estão relatando as proposições dos parlamentares da Comissão C. Quarto nome, Márcio Vitor de Campos, vai relatar a proposição de Ingrid de Rio das Flores. Caio Luiz dos Santos, de Caxias, vai relatar a proposição de Aline Vitória. De Valença. Gabriel Medeiros Rodrigues, de Guaba Grande, vai relatar a proposição de Ana Vitória, de Queimados. Você quer que eu diga? Posso falar? Você quer falar? Tanto faz. Quer falar? Quero. Letícia de Paula Crespo, de Engenheiro Paulo de Frontin, vai relatar o projeto de Maria Inês de Abreu Quintanilha de Tanguá. Tamires de Cambuci vai relatar o projeto de Gabriel dos Santos de Abreu, do Rio de Janeiro. Mas vai ter que ter cuidado, porque são dois de mesmo nome e mesmo sobrenome. Esse Gabriel de Abreu é da Metropolitana 4. O outro Gabriel é Metropolitana 3. Tem essa diferença. Um Gabriel ficou no lugar de Lohana. Lohana saiu e entrou o segundo Gabriel. Sorteou o de Abreu, Metropolitana 4. Porque tem essa diferença. Esse é o que entrou no lugar do Seropé. Esse é o que está na nascer. Esse entrou no lugar de Lohana. Eu acho que não, Felipe. Eu acho que. Eu acho que é o contrário. Ah, tá. Eu acho que é o contrário. Eu acho que é o contrário. Bom, isso no final a gente limpa. É, uma referência é a Metropolitana 4, que eu sei que tem essa diferenciação. Um é Metropolitana 4, outro é Metropolitana 3. Aqui está constando 4. No final dos trabalhos, a gente limpa. Limpa direitinho essa informação. O outro Gabriel assumiu o projeto da Lohana, está no nome da Lohana. Está no nome da Lohana. Procura. Olha aqui, ó. Procura. Seropédica. Seropédica, município da Lohana. 107. Página 107. Aí, ó. Isso. Ele vai relatar isso aqui. Continuando. Matheus Souza dos Santos, de Maricá,
vai relatar o projeto de Rebeca Victoria Ramos, da Metropolitana 4 do Rio de Janeiro. Metropolitana 6, me desculpe. Jéssica Lopes, do Rio de Janeiro, vai relatar o projeto do Victor Hugo Nascimento de Nilópolis. Rian de Souza, de Comendador Levi Gasparim, vai relatar o projeto de Rebeca Aniceto de Lima, de São João do Meriti. Essa relação vai ser distribuída para vocês no final. Ali tem mais grades. Se alguém quiser uma grade dessa, quiser já ir anotando, ali na mesa tem disponível, tá? Quem quiser pegar ali. Edson Gabriel, de Miguel Pereira, vai relatar o projeto de Lavínia Dornelas, de Porciúncula. Isso aí. Duas folhas. Letícia dos Santos, de Nova Iguaçu, vai relatar o projeto de Maiara Aparecida, de Santo Antônio de Pádua. Maria Eduarda, de Araruama, vai relatar o projeto de Gabriela da Silva, de Santo Antônio de Pádua. Pedro Henrique Mamedes, de Angra dos Reis, vai relatar o projeto de Maria Luísa de Quissamã. Gabriel Boechat, de Araruama, vai relatar o projeto de Raul Oliveira de São Francisco do Itabapoana. Maria Eduarda Butinhão, de Cantagalo, vai relatar o projeto de Maria Eduarda de Paula, de Teresópolis. José Correia, do Carmo, vai relatar o projeto de Caroline Carneiro, de Três Rios. João Vitor, de Barra Mansa, vai relatar o projeto de Felipe Gabriel Knupe, de Nova Friburgo. Yasmin, de Campo dos Goitacazes, vai relatar o projeto de Lara Rafaele, de Silva Jardim. Sim. Maria Clara de Souza Faria, de Itaocara, vai relatar o projeto de Pedro Henrique, de Silva Jardim. Eu esqueci de fazer uma pergunta aqui no começo. É se algum de vocês é líder de bloco. Tá. Ser líder de bloco não tem problema participar, não pode ser presidente. No caso, você não é líder de bloco.
sem problema. Arthur Werneck, de Cantagalo, vai relatar o projeto de Luísa Souza da Silva, de Sumidouro. João Lucas, de Barra do Piraí, vai relatar o projeto de Stephanie Vitória, de Resende. Bruno Felipe, de Itaguaí, vai relatar o projeto de Lucas Rezende da Silva, de Rezende. Raíssa Reis Duarte, de Itatiaia, vai relatar o projeto de Daniel Gonçalves dos Santos, de Volta Redonda. Alguém ficou sem ser sorteado? Os 25 parlamentares foram sorteados? E ela também está nessa comissão. 25 já, então vamos contar quantos são. Fechou. Ela já recebeu. Ela já foi sorteada. A Raíssa já foi sorteada. Eu vou distribuir as fichas de parecer agora. Vocês já podem começar a escrever alguma coisa, quiserem conversar com um colega da mesma região ou de outra região, eu vou passar a ficha, vou distribuir a ficha para vocês. Claro, você bota favorável ou contrário. A ficha você bota seu nome, seu município. Você tem um espaço para justificativa. Tá? Aqui, justificativa, está vendo? Eu não gosto desse projeto, por isso. Ou eu gosto do projeto. Por isso.
fala em 45 minutos, mas não precisa ser exatamente 45 minutos. Porque eu tenho muito com essa dúvida. Se eu puder explicar. Vou passar, vou passar. Parlamentares, o regimento diz 45 minutos para preencher a ficha, entregar. Não precisa seguir a risca 45, mas, de preferência, entregar hoje a ficha. Vocês vão poder continuar discutindo isso no hotel, fora do hotel, mas seria bom que entregasse a ficha hoje ainda, com o parecer preenchido. Será com o ensino, a ligação direta com as famílias, não somente para ensinar, mas também para passar para o futuro. E aqui, educação financeira não ficará com a matemática. Você perceber, ele tem uma falta de informação, e essa parte aqui, onde será ligada, onde será terá de ligação direta com as famílias, ele poderia ter colocado um justificativo. Então, é um projeto que está confuso e também ele tem falta de informação, bastante. Aí eu queria saber se eu posso colocar apenas o contrário e falta de informação. Olha, eu acho que uma... Eu acho que essa questão assim, já existe, eu não tenho certeza, mas se não existe, eu acho que a falta de informação é algo... Mas pode existir. Eu acho que tem muitas ideias boas que elas são mal apresentadas. Eu concordo. Aí tem um projeto lá que estava faltando a vigência dele, entendeu? Tem aquela discussão de conteúdo e forma. Uhum. Conteúdo é a mensagem. A mensagem que ele quer passar é a importância da educação financeira. Se você acha que colocar a educação financeira nos currículos é uma coisa bacana, então você pode dar favorável com algumas ressalvas. Ah, precisa melhorar a forma, né? Mas eu acho mais importante você dar um parecer no conteúdo do que na forma. Se você acha que o RESP bagunçou e tal, não, isso é o contrário. Mas se você acha que educação financeira é uma coisa boa, então acho que vale você dar um favorável. Entendeu? Uma orientação que eu não dei para as pessoas é ser resumido entre favorável e contrário. Está no depois da... Criar outros, né? Eu não sabia que era possível ser Eu não sei se a Tatiana chegou a falar nisso, acho que ela não chegou a falar nisso. Outros pareceres, outros tipos de pareceres. Mas como vocês estão fazendo uma coisa enxuta, favorável ou contrário. Agradeço. E eu sugiro que se você gostou da mensagem, do conteúdo, está favorável. Se for errinho de forma... Eu só justifico e tal. Essa é a minha sugestão. Exatamente, é isso que eu vou falar. Pessoal, perdão.
uma informação que eu não passei para vocês, para ser mais simples, os pareceres sendo favorável ou contrário. Na prática, a Assembleia pode dar parecer pela transformação em indicação legislativa, pela anexação, mas como a gente está fazendo uma coisa simples, ou favorável ou contrário. Eu estava conversando aqui que uma orientação interessante é, se gostou do conteúdo, orientação favorável. O conteúdo é mais importante do que a forma. Às vezes, o projeto, ele falta a informação da data da vigência, às vezes falta um complemento. O mais importante no projeto é a mensagem principal, que é o conteúdo. Né? E se vocês concordam com o conteúdo, eu acho que vale dar um favorável. Caso contrário, se vocês não concordam com a mensagem principal, que seja contrário. Eu vou passar com vocês, vou pegar aqui quem já quer aparecer.
copiar isso aqui. Thank you.
Edson Gabriel. Thank you.
Vice-presidente, já temos aqui alguns pareceres entregues. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O meu parecer só vai ter amanhã. Tá? Porque eu encontrei com o autor, ele explicou algumas coisas que a gente pode mudar na frente. Então eu estou meio em dúvida. Tá legal. De preferência hoje, mas se quiser deixar para conversar, no hotel, fora. Não, mas espera a pessoa entregar mais, né? Deve ter uns 30 minutos. Vocês vão sair 6 horas, né? Deliberação não. Ela vai anunciar alguns pareceres que já foram feitos, mas deliberação não. A gente está conversando coisas que não interessam botar no microfone. Agora são 5h45? Tá, então. Pode uma hora ainda. Claro. Pode? Dá um duplo sentido. Eu não sei se o estagiário vai aparecer um estagiário, ou o estagiário vai falar que vai aparecer apenas um entendido, as aulas vão ser ministradas e vão ser deveridas. É no caso de parecer? O estagiário só se referir, não pode mencionar nenhuma aula. Eu tenho como o estagiário falar e o professor aparecer só de entendido. Tá, eu acho isso bacana você conversar com o autor do projeto. Então você pode deixar para entregar amanhã. Você tem vontade de procurar a Gabriela para começar isso? Ótimo, ela maravilha. É da minha regional. Maravilha. Então você pode ir. Tá. Então faz essa proposta. E aí se ela achar bacana. Tá. Tá. A ideia principal, você gosta da ideia principal? Deixa eu ver qual é a ideia principal. Mas o ruim é que geraria muito custo, porque ela está falando que vai ser ofertada para os alunos que moram em local distante, passe livre, para o dia que vai ter essas aulas. Entende? Mas ela não fala onde serão ministradas essas aulas, quem vai dar o maior suporte para essas aulas serem realizadas. Ela não entra nesse perfil, é para poder ter muito ruim. Ela fala que só vai poder participar quem tiver nota azul em todos os semestres, em todas as disciplinas. Olha, vou te dar uma palavrinha mágica aí nesse projeto. Custeio. Tem muito projeto que engasga, porque não tem fonte de custeio que está sendo proposto. Principalmente com transporte. Passe livre é uma coisa que engasga direto. Questão de custeio. Então, você, é um motivo para você andar contrário, mas se ainda assim você quiser conversar com a autora, com a Gabriela, você deixa para amanhã. Se você já está certo que a questão de custeio mata aí, você está contrário. Se você quer conversar mais com ela. A questão, eu acho que são dois pesos: a questão do custeio e de uma mão, porque eu acho que se o aluno está falando para o menino, não poder participar dessa atividade. A questão de estagiário sem supervisão do professor também. É, a questão de estagiário sem supervisão não existe, não pode. Então, bota na justificativa e dá contato. Tá. Se quiser salvar, se o eu autor. Vou deixar salvar. Se o autor aceitar fazer alterações aí, com essas condições. Pode fazer alterações, porque eu estou sem artigo. Meu projeto. Olha, vocês já estão trabalhando com a emenda, mas vai ter, amanhã vai ter espaço para o contraditório. No contraditório, o debate abre, se debate de questão de custeio, se debate de público, se debate de público. E se o autor aceitar as alterações propostas, aí muda de favorável para contrário, de contrário para favorável. Mas eu entendi que você quer conversar mais com o autor. Então deixa para amanhã. Obrigada. São quase 5, não deu 5 ainda não, né? Então vocês têm uma hora ainda. A ficha de pareceres eu. Ali tem mais. Não, tem mais. Mas tipo assim, a gente vai utilizar. Eu vou recolher todas que estão prontas. A gente vai ler as que já estão prontas. O que não estiver pronto, fica para amanhã.
Esquerda. Deixa alguém que pediu uma caneta aqui. Obrigado.
É aqui, é aqui, é aqui, amanhã. É essa. Não é essa? Coloca aqui em cima, né? Gerar dúvida se tem dois de Gabriel. Então, aí vai no município, vai referenciando outros. Boa tarde a todos. Anuncio que quem terminou de dar o parecer podem entregar aqui, fazendo favor. Mais alguém com o parecer pronto? O Felipe falou que vocês vão sair seis, seis e pouquinho, não é isso? Vou pedir para ela. Eu conversei com as outras pessoas da comissão de gestão e deu espaço para, se vocês quiserem, conversar mais alguma coisa com o autor do projeto, deixar para amanhã, de preferência hoje. Mas se quiser debater mais um pouco, pesquisar mais alguma coisa, entendeu? Se quiser deixar para amanhã, se entregar o regimento, tipo, entregar hoje. E aí a gente tenta se ater ao regimento. Mas também, se vai fazer uma seleção melhor, se vai aprofundar um pouco mais o debate, então tem esse espaço. Poder debater um pouco mais. Eu acho que deveria ser permitido a comissão A ir lá conversar com o autor. Os autores dos projetos que vocês estão relatando, poxa, essa coisa, né? Eu achei bacana. Deixa eu conversar com ele. Pois é. Eu não vejo problema nisso, mas está dando. O Felipe disse para não fazer isso. Aqui é da Metropolitana 4. Dois Santos. É, a gente chama esse Gabriel de Dois Santos. A gente pode fazer um carro?
A gente separou um Gabriel, chamado Santos, e outro de Abreu. O que está aqui é o de Abreu, que é da comissão C. Ele está naquela comissão. Ele está na comissão C. Vamos ver o Silvio. Escrevendo, se eu escrever errado, eu não vou. Aí eu só rabisco e faço bem rápido. Você coloca só vírgula de vírgula. Como assim? Thank you.
autor do projeto para a comissão. Boa tarde a todos. Novamente, aos parlamentares que quiserem ir conversar com os autores dos projetos, podem procurar e conversarem para tirar algumas dúvidas. Mas está aqui, é 6:30. Mas uma ressalva, todos devem estar presentes às 18 horas aqui para fecharmos a sessão.